alguns pastéis. Mas não tá ouvindo não, viu? Tá não. Tá essa aqui no Face. É que a internet tá uma merda. Tá ouvindo? Não fez. Ele Fernando. Fernando Maciel. Como você deixa aqui? Solicita amizade para mim. Você solicita, é só ver que está no amigo, entendeu?
você vai dar uma rata. Se você mexer com isso. Thank you.
Vai aparecer, é porque ele tem que estar. Está se dando. Não vai procurar. Você colocou assim.